queimados num protesto contra a morte de dois jovens no Morro da Zona Norte. Policiais do COP ocupam a região por causa da guerra do tráfico. 11 pessoas já morreram. Em Campinas, ladrões bloqueiam uma rodovia depois de roubar quase R$1 milhão. Um ano de volume morto em São Paulo. Nossos repórteres mostram como está o sistema Cantareira e o que os paulistanos podem esperar para este ano. O que pode mudar no futuro dos brasileiros com a nova aposentadoria em discussão no Congresso. Mais 2 mil imigrantes africanos são resgatados em alto mar pela guarda costeira italiana. E na Ásia, pelo menos 8 mil estão à deriva, sem água e sem comida. O blues perde sua majestade. B.B. King morreu hoje em casa, aos 89 anos. E o quadro Tô de Folga traz um destino surpreendente. Em Cotim, o maior museu de arte contemporânea a céu aberto do mundo, que fica em Minas Gerais. Agora, no Jornal Hoje. A gente começa o Jornal Hoje falando da violência no Rio de Janeiro. Moradores do conjunto de favelas do São Carlos, na Zona Norte, colocaram fogo em dois ônibus e fecharam a avenida importante da região. O protesto foi por causa da morte de dois jovens. Há uma semana, começou uma guerra entre traficantes.